Bolsonaro, vem comigo, sou CAC, vim para a reunião, terça-feira, da decisão dos CAC. Mande um recado para os CAC. Hoje mesmo conversei com o ministro Jorge, trata desse assunto. E o que eu gosto? Nós vamos fazer umas alterações no decreto. E o que é mais importante, o R-105, conversei com o general Fernando hoje para desburocratizar aquele negócio lá. É isso aí, presidente. Não, tem, não queremos qualquer suspeição de estarmos, né, por algum motivo, seja qual for, atrapalhando a compra de armamento para o país cidadão de bem. Tá legal? Vim de Fortaleza, tá. Chamei o Brasil inteiro para comparecer terça-feira na votação dos caras, da PL dos caras. Não é um PL sobre porte de arma, não é isso? É, sobre o porte de arma. Entre os caras que eu meio também. Tá ok. Obrigado, eu devo conversar com o Rodrigo Maia nos próximos dias, vai entrar na pauta esse assunto aí. Né? Tá certo, muito obrigado. Tá okay. Obrigado, presidente. Eu gosto do seu presidente.